Estamos hoje aqui na posse da nova presidente do CREA, a posse da presidente do CREA RS, Nancy Walter, engenheira, primeira mulher eleita, primeira mulher reeleita do CREA nos 90 anos, e num pleito eletrônico, um pleito digital. Nós estamos aqui com o secretário Carlos Gomes e também com o Renato Chagas. Secretário, presença aqui do Renato, chancela esse evento hoje aqui. É, exatamente, então tem que estar todas as forças aqui reunidas, FEPAM, num ato importante que é a posse da nossa presidente Nancy, um órgão muito importante que é o CREA, que reúne tantos profissionais importantíssimos para o desenvolvimento do ponto de vista do Rio Grande do Sul, econômico, social, e aquilo que nos toca, que é habitação e regularização fundiária. Nós iremos precisar muito desses profissionais para construir aquilo que devolve às pessoas, reestrutura a dignidade das pessoas, que é a habitação, e também profissionais de agrônomos para também regularização fundiária, também pessoas que trabalham com topografias, enfim, há muitos profissionais que são necessários nessa cadeia de produção da habitação para a dignidade das pessoas. Gente, aqui do deputado e secretário Carlos Gomes aqui. Renato, muito orgulhoso de ver a engenheira Nancy, que é de sustentabilidade ambiental, tomando posse hoje. Com certeza, e na condição de engenheiro também, porque eu sou engenheiro químico, colega dela de engenharia. Estou aqui com o secretário Carlos Gomes, com a secretária Marjorie, e é uma honra estarmos prestigiando um órgão tão importante quanto o CREA, que é fundamental para um desenvolvimento sustentável. Nós temos que ter os profissionais de engenharia sempre reconhecidos e com um conselho forte, não é? Nós tendo técnicos habilitados em condições de fazer bons trabalhos no Estado, isso é fundamental. E um conselho forte assegura isso. Serão as façanhas hoje da posse da nova presidente do CREA, primeira presidente reeleita, primeira presidente nos 90 anos do CREA, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Eu quero só dizer o seguinte, desculpa aqui a interrupção, que existe uma lei estadual de minha autoria que determina que todos os profissionais que têm conselho constituído possa estar escrito nos seus conselhos, porque quando acontece algum problema em obra ou na atividade das funções, a cobrança vai para cima do conselho e às vezes sequer o profissional tem o registro do seu conselho. A importância dos conselhos para essas profissões e as atividades profissionais. Tá falando. Obrigado. Obrigado.